Então a Maria tá assumindo o comando desse lugar. Mas o dono ainda tá por aqui? Preciso achar ele. Por favor, não ligar as válvulas. Tá bom. Sem problema. Bastante mesmo. De casa. Isso. Cervejeiro! Cadê você?
isso é o que você merece. Cacete! Qual era o teu oral código nessa merda? Olá! Deve ter um escritório ou alguma coisa assim por aqui. Conho! Casa! Ai, merda. Caralho. Nada como um cadáver pra te deixar sóbrio. Você não vai mais precisar dessas coisas, né? Beleza. Eu vou guardar pra você, então.